que nome que bijo que está chamado Júri Formosa. Também, Formosa e nome que dado para Tuga, para o banco na mar, não de que trigo contra. E um mar que está gerido para gente que sinta ali. E a área marinha protegida é criada através de comunidades que estão próprias no local, entre três rios, Ngago, Formosa e Chedea. E elas próprias, é assim tipo de alguma, alguns recursos que não têm e começam a perder, por via de alguns gentes que não invadem os recursos. Eu comecei a fazer reunião na tudo da banca, com Deus, onde que tudo gente que sinta mate. Pense justo de nós são dentro da ilha. A nona se como que não explora. Nós não explora, não tem restauração para nos filhos. E recursos que não na vive dela própria, entre comunidades que estão na, dentro da ilha, que ela não está vive dela. Dá esse sinal de como se disparse, a nós não fica vítima. Fiscalização do ROC e uma fiscalização que tem eu, que está representado por uma comunidade. Suma quando fala área marinha protegida e comunidade. Comunidade que está representada. Suma a mim que é polícia, a mim que é militar, a mim que é nada. Uma a mim que está responsável a nível do barco.